presidente da Câmara Municipal de São Salvador do Mundo garantiu à Agência da Informação Nacional que o município já iniciou o transporte de resíduos sólidos para o aterro sanitário de Santiago. Ângelo Vaz aponta que tanto a população como os operadores económicos têm contribuído com a Câmara para que São Salvador do Mundo esteja limpo. Aqui nós não temos lixeira municipal, nós utilizamos a lixeira de Santa Catarina, não é? Mas, portanto, com o funcionamento do aterro de Santiago, nós já estamos a enviar já, portanto, o nosso lixo para o aterro sanitário de Santiago, em São Domingos. Ainda a nível do saneamento, informou que a medida que o município desencrava as localidades, serão efetuadas as recolhas em outros povoados. A produção do lixo acontece em todo lado. Onde existir uma família, há a produção de lixo. Então, com o desencravamento das localidades, temos condições de fazer, portanto, fazer recolha nessas zonas. Porque se antes, veja, se antes fazia-se a Chara Igreja, a Chara Leitão, essa zona de passagem, portanto, e ficava de fora, portanto, as outras zonas porque a acessibilidade impedia. Mas hoje, com esses acessos, portanto, nós reforçamos o nosso... nossa equipa de saneamento, não é? E, portanto, conseguimos também, junto do governo, uma viatura, portanto, para essa recolha desse lixo. O município conta com duas viaturas para a recolha de lixo e tem uma equipa reforçada na recolha e tratamento do mesmo.